10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Você tá de sacanagem comigo que isso aqui bugou, velho? Ai, mano, não é possível. 70 mil pessoas, recorde brasileiro de uma live de Fortnite Epic que cagou tudo. O evento simplesmente não aconteceu. Velho, eu tô muito frustrado, tá? Eu tô extremamente revoltado. Pra galera que não sabe o que tá acontecendo, a gente tava em live pra mais de 70 mil pessoas. Todo mundo esperando o evento final da temporada 8 acontecer. E o evento bugou, tá bom? A Epic Games simplesmente fez a maior burrada que eu já vi na minha vida. E ela deixou o evento bugar e não acontecer em vários lobbies pra vários jogadores do mundo inteiro que estavam extremamente ansiosos e hypados pra ver o evento final da temporada, tá bom? Eu tô muito chateado, velho. E se você faz parte de uma dessas 70 mil pessoas que estavam ao vivo junto comigo na live, eu peço mil desculpas pra vocês, mas infelizmente, isso tava fora do meu alcance. Não tinha nada que eu pudesse fazer. A culpa foi inteiramente da Epic Games, tá bom? Inteiramente deles. E eu tô extremamente revoltado, ainda mais eu que eu nunca reclamo da Epic, tá? Porque eu concordo com muitas das coisas que eles fazem, mas dessa vez é impossível defender. Eles realmente fizeram uma baita de uma borrada e eles impediram centenas de milhares, se não milhões de pessoas de assistir o evento dentro do jogo. Eu tô realmente muito chateado, tá bom? E agora olha só, já que a gente não conseguiu assistir o evento ao vivo juntos, eu peguei aqui um replay e a gente vai ver o evento acontecendo na visão de outra pessoa. Basicamente o bunker abriu. Na minha visão, tá, o bunker não abriu, tá na minha partida. O bunker ficou fechado e todo mundo que entrou dentro dele foi teletransportado pra uma segunda dimensão, assim como aconteceu no evento do cubo, beleza? Na moral, velho, olha que coisa maravilhosa, tá bom? Eu queria muito ter assistido isso ao vivo junto com todo mundo, mas infelizmente eu fui o escolhido pra ser azarado, tá? E pelo que tá dando pra entender, o jogo deu pros jogadores a opção de escolher uma das armas que foram removidas do jogo pra voltar pra dentro da partida oficial, tá? E pra escolher a arma, pelo que parece, os jogadores do mundo inteiro precisariam tentar quebrar essa barra onde a arma tá congelada. Esse rapaz aqui é um dos meus, ele votou na Bounty, que é a Kikante. Mas a arma que foi escolhida pra voltar pra partida foi aí a metralhadora de tambor, beleza? E o mais legal de tudo, velho, é que isso foi uma votação real time no mundo inteiro. Na verdade, pra todos os jogadores que tiveram acesso ao bunker alienígena, que eu não fui, infelizmente. O mais engraçado é ver a diferença de pessoas que estavam quebrando a metralha de tambor e o titico de gente que tava quebrando outras coisas. O avião mesmo não tinha ninguém quebrando pra voltar, tá? A espada do infinito era outra. Ai, que traíra, velho! Que vira casaca! Olha só, esse rapaz ali, ele não se decidiu não, tá? Ele começou quebrando a Kikante e agora ele tá voltando pra quebrar a metralhadora de tambor, mas na verdade a decisão foi praticamente unânime. Quase todos os jogadores foram em cima da metralhadora de tambor. Olha que irado, velho. Assim que essa plataforma onde a arma tava presa foi quebrada, todos os jogadores... Que tá acontecendo? Caramba, que irado, velho. Parece que o mundo alternativo tá entrando em colapso. Olha só, pelo que parece, a galera tá sendo teletransportada novamente pra ilha do Fortnite normal. Olha o vulcão, caramba! Olha só, pelo que parece, o vulcão agora realmente entrou em erupção. Caramba, o que que tá rolando? Olha só, o vulcão tá explodindo, que da hora! Olha só, ele tá lançando um míssil. Olha pro míssil, caramba! O cara não tá olhando pro míssil. O primeiro míssil acertou a via do varejo. Será que a gente vai ter mais um? O segundo provavelmente vai destruir a cidade de Torres Tortas, como a gente já tinha comentado nos vídeos passados. Ai, caraca, velho! Olha só, aquele míssil destruiu o pico polar, tá? Eu acho que não chegou a destruir, mas ele deixou ele rachado. Assim como a gente também tinha previsto nos vídeos passados. E agora, três mísseis estão indo em direção à cidade de Torres Tortas. Na moral, esse evento tá maravilhoso, velho. Esse evento foi lindo, tá bom? Não tem como reclamar, ele foi extremamente bem feito. O jogo basicamente destruiu a via do varejo, Torres Tortas e uma parte do Pico Polar simultaneamente ao vivo pra todo mundo. Mas infelizmente a gente teve esse problema e eu não consegui assistir. Mas tirando isso, vamos combinar que o evento foi maravilhoso. Bora lá então, velho, segura o coração porque começa agora a nossa primeiríssima partida pós-apocalíptica aqui no Fortnite. Eu confesso que meu coração tá um pouco apertado, velho. Isso porque... E aí, meu pai? Ai, que... Mano, eu quero muito entender o que passa na cabeça de um cara desse. De achar
que vai me matar na picareta. Isso é absurdo, velho. Oh, e aí, Bananão, como que vai? Muito obrigado pelo loot, você é um amor de pessoa. Aquele abusado ali vai tomar uns petelecos na fuça e vai acabar morrendo pra parar de palhaçada. E agora a gente tá meio que mortinho. Meio que mortinho não é exatamente mortinho. Vou pegar aquele medkit. Isso aqui vai dar muito bom, velho. Confia na call. Medkit, por favor, me diz que vai dar tempo. Não! Deixa eu me esconder aqui rapidinho. Que nervoso, velho. Olha só, a gente não tem material nenhum. Se qualquer pessoa rushar na gente agora, é bem possível que a gente acabe sendo morto, tá? E o meu coração ainda tá muito frágil, porque todo mundo sabe muito bem que a Via do Varejo é disparado a minha cidade favorita aqui no Fortnite. E ver ela nesse estado dói um pouco. Ela realmente dói bastante. Ai, caiu, calma lá. Aonde que tem esse baú? Obviamente eu vou levar a Drangun, que é a nova arma que foi unvaulted do jogo, que foi trazida direto do cofre. E tem um baú aqui dentro que eu acho que tá bugado, tá? Pelo menos parece que ele tá embaixo da terra, então eu imagino que é impossível acessar ele. Levando em conta que eu não tenho absolutamente nada de material, é impossível a gente ir ali buscar aquele baúzinho. E eu vou matar todo mundo, cara, meu parceirão. Como que vai a vida, velho? Muito obrigado pelo loot, você é o amor de pessoa. O que eu fiz foi muita sacanagem. Isso que eu fiz aqui foi uma baita sacanagem com os caras. Ele acabou dropando o mini shield, isso é maravilhoso. E agora que a gente já tem uma quantidade razoável de material, bora aproveitar só pra buscar esse baú. Bem que podia vir um escudinho, né? Ô, baúzinho, colaboração, meu parceiro. Só porcaria, isso é inacreditável. Então agora o plano é o seguinte, bora tentar ficar aqui com uma quantidade ok de material, pelo menos em um trezentinho de madeira, e bora seguir caminho em direção à Torre Histórica. Porque eu tenho mais uma cidade apocalíptica pra te mostrar, fechou? Calma lá, que aqui na frente tem um cara. I believe I can fly. I believe... Cadê você, velho? Aham! Aham! Tá, essa arma é muito roubada, tá? Editou, dosou o cara dropou coisa pra um caramba. E dessa vez eu realmente não tô exagerando. Só que, infelizmente, o cara não possuía nenhum... Aí, ô meu parceiro, não tinha nenhum escudo, velho. Aí tu sacaneou, tá? Eu não gostei disso. Aqui na frente tem sniper, velho. Só que, tipo, essa base dele não dá pra nada. Meu parceiro, é bom fazer uma base melhorzinha, caramba. O Flakespore vai te rushar. Olê, olê, olá. O peteleco você vai tomar. Ai, morre, diacho. Beleza. Olha só, o cara dropou um Gloob Gloob. Isso foi muito legal da parte dele. Ele também tinha, eu acho que, um rifle de caça azul, que não é grande coisa, né? Eu preferia muito mais arma pesada. Mas eu não vou reclamar desse jeito, que o jogo começou a ficar bom pro nosso lado. E agora sim, bora seguir caminho em direção à Torre Histórica, velho, porque ela foi outra cidade que também foi destruída pelo vulcão. Agora que eu percebi, na verdade, que eu tô absolutamente zerado de munição, velho. Ah, minha única esperança aqui, pra ser bem sério contigo, é o rifle de caça. Se a bala de sniper não tiver em dia, a gente vai ter um baita de um problema. Hello, hello, moradores da cratera empoeirada. Esse pessoal aqui ficou de boa, tá? Pelo menos a cratera não foi atingida pelo vulcão. Deixa eu até aproveitar rapidinho pra pegar um pouquinho de cogumelo, só pra garantir que a gente vai ficar bem zaço de vida. E eu até posso abandonar esse mapa tesouro, velho, porque não tem nada que eu vou fazer naquela direção, tá? Aí, pessoal, pra ser bem honesto com vocês, eu tô achando que o vulcão, além de eliminar a Torre Histórica inteira e a Via do Varejo, ele também matou uma penca de gente, porque, tipo, só tem 23 pessoas vivas além de mim e o jogo mal começou. Cadê todo mundo? É na sola da bota, é na palma da bota. Hello, hello, moradores de Torres Tortas. Alguém sobreviveu aos meteoros, velho? Por incrível que pareça, tem mini shield aqui na frente. Isso é um pouco esquisito. E ninguém pegou aquele baú que tá ali dentro da lava. Eu não sei porquê, tá? Mas de qualquer maneira, a gente vai levar esse mini como reserva. E eu vou, obviamente, aproveitar pra tá roubando esse baúzinho. Mano, por que que ninguém pegou ele? Eu realmente não faço a menor ideia. E eu tô achando que ninguém sobreviveu ao acidente, velho. Ai, tem um cara aqui, velho. E aí, rapaz, como que vai a vida, meu parceiro? Ó, esse cara aqui tá completamente na Disney, tá? O cara... Eu acho que o cara nem percebeu que eu tava do lado dele. Só que, de qualquer maneira, o cara dropou coisa pra um caramba. Muito, muito obrigado. Você é realmente muito querido. E no lugar dos mini shield, eu vou levar o Shiron 50 e eu quero guardar a moitinha pra tentar fazer uma trollagem aqui com vocês. Na verdade, a gente vai em direção àquele drop e eu vou me esconder ali naquela redondeza. Calma lá que tem mais um cara aqui atrás. O Flakespore vai te pegar. Olê, olê, olá. Um peteleco você vai tomar. Olha só, eu confesso que ele arrancou uma parte do meu escudo. E esse tiro dele foi bastante certeiro. Por incrível que pareça, o cara nem tá se preocupando em rushar na gente. Ah, essa doeu, rapaz. Essa foi dolorida. Olha só, eu não quero falar nada, mas, tipo, dificilmente tu vai sair vivo dessa, tá? Não é pessoal. Mas depois de tomar uma petelecada de rifle de caça dessa, é muito difícil tu sobreviver, velho. Mas é um problema resolvido. E agora sim, bora meter o pé em direção àquele drop lá no Lago do Saque. Rapaz, de onde tu tá aparecendo? Mano, tá todo mundo dando arma nova. Editou, dosou ele, problema resolvido. O cara arrancou praticamente a minha vida inteira. Ai, bodega. Eu simplesmente vou meter o pé, gente. Ai, Flex, tu vai abandonar
o teu Shiloh 50. Eu vou mesmo, eu não tô nem aí, tá? Eu não preciso disso pra sobreviver. Desde que, obviamente, ninguém tente me matar agora. Calma lá, duas fogueirinhas. Pra garantir que a gente vai curar a vida inteira. E os mini shield vão dar conta do recado. Beleza, mano, maravilha. Digamos que o nosso problema foi completamente resolvido. Já que eu tô cheio de jump pad, a gente vai usar um pra ficar bem do lado desse drop. E eu tenho certeza que vai aparecer algum tapado nessa região pra tentar pegar eles. Escuta o que eu tô falando, tá? Essa trollagem sempre funciona e eu não tô exagerando. Vamos lá, moitinha. Equipa logo, caramba. Problema resolvido. Agora é só questão de esperar. Aí, velho, isso foi muito mais rápido do que eu tava imaginando. Isso foi muito mais rápido do que eu tava imaginando. E aí, meu parceiro, como que vai a vida, velho? Na moral, isso foi muita sacanagem, cara. E isso foi muita sacanagem com ele. Na moral, que bodega. Deixa eu equipar aqui esse calendário rapidinho. Aí, velho, na moral, aquele rapaz deve ter ficado muito, mas muito bolado comigo. E eu entendo completamente ele. Deixa eu aproveitar rapidinho pra pegar essa escopeta lendária. Tem mais um cara. Na verdade, tem duas pessoas brigando aqui em cima desse morro, e eu posso muito bem tentar aproveitar e pegar todo mundo costa. Eu acho que não seria uma má ideia, tá? O homem moita vai te pegar. Olê, olê, olá. Uma trollagem, ele vai te dar. Na verdade, isso que não fez muito sentido. Tem outro cara abusado ali embaixo. Ai, o cara pegou aquele drop, que bodega. Podia muito bem ter trollado ele. Olha só, eu acho que a gente pode tentar aproveitar rapidinho pra pegar o high ground. Dificilmente os caras vão notar minha presença, porque eles estão tretando entre si. Aham. E aí, meu lindão, como que vai, rapaz? O cara nem me percebeu, tá? E o mais legal de tudo é que aqui dentro tem mais um cara tentando se curar. Pelo menos essa fogueirinha indica isso. Aí o cara vai tentar pegar o high bodega. A gente, pelo menos por enquanto, se encontra no high ground. E é questão da gente manter isso e continuar subindo antes que o cara acabe me matando. Ah, e o cara obviamente vai tentar derrubar tudo, tá bom? Isso não é novidade pra ninguém. Toda vez que alguém pega o high muito alto, é completamente normal que o cara se meta bobo pra tentar derrubar tudo. Isso não é nem um pouco legal da parte dele. Vamos se fechar aqui rapidinho. Vamos curar o escudo antes que isso dê zebra. E se o cara tentar entrar na minha box, isso vai dar muito errado pra ele. Ah, essa doeu. Ah, essa doeu. Agora tu se esconde, caramba. O primeiro peteleco foi meu. Agora eu quero ver o que que vai fazer a respeito. Ai, morreu. Problema resolvido. Eu não vou cair na trap dele, não sou bobo. O mais engraçado de tudo é que ainda tem quatro pessoas vivas além da gente e eu não faço a menor ideia onde que eles estão enfiados. Beleza, um tá em cima daquele morro, tá? E ele vai tomar um peteleco assim que ele der a cara. Aonde que a outra turma tá enfiada? Porque tem mais três caras vivos além de mim, tá bom? E eu realmente não sei onde eles estão. Será que eles estão aqui atrás, esperando? Aham! Que bonito! Olha só, infelizmente chegou a hora de a gente meter o pé aqui, tá? Ele sabe muito bem que eu vi ele. O problema é, a Save Zone tá vindo, velho. Essa é a mais triste realidade. Calma, ele tá muito morto. O cara tá muito morto, gente. Calma aí, problema resolvido. Tem mais dois caras vivos além da gente. Calma aí, mano, tem mais dois caras vivos, mano. Que bodega, onde que esses caras tão, rapaz? O pior é que eu não sei mesmo onde os caras tão. Tu para com isso, rapaz. Tu não se foca pra cima de mim, caramba. Esse cara tá muito morto, velho. Aquele cara aí tá muito morto. Eu só preciso me preocupar em pegar o high ground agora, porque esse cara vai tentar bazucar todo mundo. Tomou a primeira dosada, ele usou a granada de invisibilidade, ele foi esperto. E esse cara vai morrer. Cadê o cara com a granada? Não, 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 não. Ai, caramba, que bodega, que desespero. Isso quase deu muito errado. Eu tava zeradaço de material. Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa lá aqui embaixo. Tamo junto, um abraço do Flakes e fui, velho. Tchau, tchau, tá que nervoso.